Hoje, a Prefeitura de Juiz de Fora vai inaugurar oficialmente o ginásio poliesportivo Jornalista Antônio Marcos Nazaré Campos. As obras do espaço esportivo começaram em 2005, passou aí por outras gestões e agora vai ser entregue à população. Foram gastos mais de 20 milhões com a obra do ginásio e a maior parte desse valor veio da Prefeitura. Vamos assistir. Já está quase tudo preparado para a inauguração do ginásio poliesportivo Jornalista Antônio Marcos Nazaré Campos. O espaço ficou pronto depois de 18 anos do início das obras. Nesse momento eu quero dizer a vocês da minha satisfação de, na verdade, concluir um trabalho de muitos anos. Era uma determinação nossa de que a população de Juiz de Fora e a população da região, e a população brasileira, pudesse ter o direito a esse investimento público de grande monta. A inauguração do espaço encerra as ações de comemoração do aniversário de 173 anos da cidade. A expectativa é de que o ginásio contribua ainda mais para o desenvolvimento do esporte. Hoje a gente pode afirmar que Juiz de Fora tem um espaço para a realização das atividades da cidade, da Copa da Prefeitura, intercolegial, outros eventos esportivos e, principalmente, receber eventos de excelência, a prática de esporte de alto rendimento, gerando espetáculo para todo mundo. Hoje, Juiz de Fora tem condições de receber. O ginásio municipal tem capacidade para cerca de 5 mil pessoas. Aqui será palco de partidas de futsal, handebol, basquete, vôlei, entre outras modalidades. Além dos jogos, o ginásio também será um espaço multiuso e receberá eventos artísticos e culturais, movimentando o turismo local. Se a gente pensar no futebol, por exemplo, como que ele interfere nas relações sociais, né, de todos nós, a gente então pensa o esporte como prática cultural. E como vivência artística, esse espaço traz para Juiz de Fora uma possibilidade gigantesca. Quanto ao turismo, para o turismo é um divisor de águas. Óbvio que aqui é o palco de grandes eventos esportivos e culturais, mas todos eles tangenciam, passam pela profissionalização da atividade turística no município, no entorno, no estado e no país. Se a gente pensar que são 5 mil cadeiras, que um percentual grande delas vai passar a ser ocupada por turistas, imagina o quanto isso vai impactar diretamente na atividade turística. E essa resposta é muito rápida. A obra do ginásio custou ao todo 23 milhões de reais. A maior parte desse valor veio de recursos da prefeitura. Nós recebemos essa obra com 48% de sua obra física executada pelas administrações anteriores. Em um ano e dois meses, nós fizemos o restante da obra e estamos entregando. Nós investimos aqui 23 milhões de reais, sendo que 8 milhões de reais são repasses do governo federal e 15 milhões de reais com recursos próprios da prefeitura. E os eventos esportivos já têm data marcada para serem realizados no ginásio. A estreia será nos dias 15 e 16 de julho. Nós teremos jogos aqui do sexo masculino e feminino, para desporto, esporte tradicional, esporte de clubes, jogos entre colégios, jogos entre faculdades das universidades, para desporto, futsal para desporto, futebol trans masculino. Na semana seguinte, estamos já podemos, posso afirmar, pronto, publicamente, que teremos aqui o Campeonato Mineiro de Futsal Feminino Adulto. No segundo semestre, atividades do intercolegial, da Copa da Prefeitura de Futsal e, lógico, também a estreia do JF Vôlei. E eu também posso falar para vocês que a Associação de Basquete está quase pronta. Isso é um divisor de águas na história da cidade. Do ponto de vista da história esportiva, do ponto de vista da história cultural, do ponto de vista do desenvolvimento da cidade. O ginásio fica localizado na Rua Dirceu Fernandes Barbosa, no bairro Aeroporto, em Juiz de Fora.